No episódio anterior, você navegou muito com a gente, e agora tem mais navegação. Desde uma praia isolada com uma comunidade hippie, até uma travessia da Europa para um continente africano. Mas antes de continuar, não esquece de verificar se você é inscrito no canal. E se não for, se inscreve agora e ativa o sininho para receber notificação. Estamos no motor sailing, que a gente tem feito bastante ultimamente, que é a vela e o motor juntos. Estamos numa média de 7 nós. Bom, hein? E hoje são mais 8 horas para conta. Quase 50 milhas. Bora lá. Ainda de madrugada nós vamos fazer mais 20 milhas. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid. A gente veio ver achando que era golfinho, mas tem um cardume, ó. Amor, mas você acha que é atum ou será que é peixe? Ah, meu Deus. Será que é atum ou será que é peixe? É ótimo, né? Será que é atum ou é golfinho? Ai, que bonitinhos. É um cardume mesmo. Peraí, vou pôr o Domênico pra ver, galera. Peixe olhando, Domênico. Olhando. Olha lá, peixe. Olha lá, pulando, ó. Depois de sairmos da Marina de Mazaron, navegamos até a Praia de San Pedro, que fica no Parque Capo de Gata, entre duas montanhas com areia fina e água turquesa. E a gente tá aqui curtindo o fim de tarde, porque provavelmente a gente vai sair umas 2, 3 horas da manhã pra chegar em Almeria pela manhã, porque a gente quer ir na aduana pra fazer todas as perguntas. Mas é isso, ó, comunidade hippie por aqui. Então, após descansar um pouco nessa ancoragem, partimos para a Água Doce, chegando lá ao amanhecer. Bom dia! Para quem velejou durante a madrugada? É, já tá aqui com o seu tubarão. Foi tudo bem tranquilo? O mar tava calmo? Tava tudo muito bem, né? E nós estamos no Porto de Água Doce. Gente, a marina aqui foi a mais barata de todas, 18 euros pro dia. É, a gente parou aqui porque para poder pegar a caixa do Google, que já tá ali em cima, pro Beto conseguir ir na aduana e tudo mais. A gente tem várias coisas para fazer para sair hoje ainda. Então paramos por aqui, Beto vai dar uma descansada também. E o lugar parece ser bem charmoso, uma cidadezinha bem pequenininha, mas a praia bem legal. Enfim, eu achei que vale a pena, ainda mais o preço. Sabe quando você precisa descansar, tipo, tá balançando ou tá muito corrido e você precisa de um lugar barato? Pois bem, eu nunca paguei 18 euros em nenhum lugar aqui na Europa. Chegamos e olha o que tem por aqui. Baby Shark. Domênico fica alucinado. E como nós vamos atravessar hoje pra Melilla, a gente parou aqui de lateral. É, aqui já é ó, o negócio da Marina. Google esperando, já foi, já passeou. Água Doce é uma cidadezinha ao lado de Almeria, mas menor e aconchegante, com uma marina super barata. Partiu, gente! Uhul! Última pernada da temporada. Ai, meu Deus, não posso falar essas coisas que eu começo a ficar toda emocionada. Pega a batatinha. Mas é isso aí, gente. A temporada foi muito boa, mas o dever burocrático nos chama, que é tirar o barco da União Europeia. E o inverno também está chegando. E vamos visitar a família, vamos matar a saudade dos avós, vamos passar o Natal no Brasil, vamos passar o Réveillon. Isso aí, bons ventos para nós e que o mar seja tranquilo. Até mais, continente.
península, como eles falam por aqui. Agora nós vamos para a África. Ah, um ponto muito importante, um apoiador nosso veio agora. Tô até tomando uma cervejinha que eu tava tomando com eles. É, ele trouxe a caixa do Google, que é a que o Google vai ser transportado até o Brasil, e veio dar um alô. Então, muito obrigada, Danilo, nosso apoiador, com a esposa, Jussara. Obrigada a todos os apoiadores que apoiam o nosso projeto, apoiam o nosso canal. E a gente se vê na próxima temporada. Cheers! O capitão tá tenso. Sempre tenso. São 15 horas, né, amor? 15 horas. Nesse rumo. Nesse rumo aqui. E nós vamos para... Meguia. África. Vendo o vento, é. Foi embora. Cruzamos da Europa para o continente africano durante a noite, aproveitando uma janela de vento de través de até 25 nós e mar de até 1,5 m. Porém, passamos pela rota dos navios que entram e saem do Mediterrâneo através do Estreito de Gibraltar, e o tráfego estava muito intenso. Love can be a ship, a ship, a ship. Love can be a stone, a stone, a stone. 7:30 da manhã e nós estamos chegando em Melilla, nosso porto de inverno no continente africano, uma cidade da Espanha. E vamos ver como é que vai ser isso. Estamos animados, estamos felizes. Domênico dormiu a travessia inteira, nosso marinheiro. Foi super tranquilo, não podemos reclamar do nosso pequeno. Beto também, tudo certo. As ondas começaram a ficar um pouco maiores, né, agora na chegada. Ainda bem que a gente saiu mais cedo ontem. Nós saímos 5 da tarde ontem. E é isso aí. Melilla tem a marina pública onde ficamos, um yacht club e um porto de carga e ferry bastante grande. No mesmo mole também fica o porto de Nador, uma cidade de Marrocos. O controle de fronteira é muito forte, com câmeras em todo lugar, cercas duplas, radares e patrulha marítima. O lugar é bem protegido de mar e não balança absolutamente nada. Sobre a cidade, vamos falar depois. Life can be a kite, a kite, a kite. Life can be a string, a string, a string. Olha só, aqui já tá calor, já temos Domênico brincando com água. Não saímos ainda, a Beth foi levar os papéis agora. E ai, gente, nossa senhora, que alívio, tão bom chegar, né? Que agora tenho 10 dias para fazer 1000 coisas. Lavar roupa, deixar tudo em ordem, tirar vela. É, lavar a cortina do banheiro, lavar todas as almofadas. Putz, tem muita coisa. Vocês vão acompanhando tudo por aqui. Vocês já viram uma vez, né, quando a gente invernou o barco. E agora vamos invernar novamente. Fazendo o teste da caixa, quem tá fazendo o teste? Domênico tá fazendo o teste. Vem, vai, vale. Dois. Vamos dois despachados? Tem alguém aí?
Primeira noite na marina, ventou bastante. Hoje tem a previsão de até 25 nós. Não é bastante, perto do que pode ventar no inverno, que é tipo 40, 50. Mas não fez nenhum balanço. A gente ouvia o vento. E aqui, zero balanço, zero, zero. Na própria Espanha, dentro das marinas, a gente balançava, o cabo esticava, sabe? Ficava aqui, aqui, meu, zero, zero. Tô muito feliz. É, acho que a gente fez uma ótima escolha. Vou mostrar aqui um pouco pra vocês, né, do vento e como é que tá o nosso barco. E já temos roupa pra lavar. Vou tentar ir na lavanderia, porque estamos na labuta. Temos que correr. Maquininha funcionando, lavando roupas normais. E aí aqui que eu vou levar pra lavanderia, que são coisas pesadas que minha máquina não dá conta, tipo um negocinho de sol, forro do colchão, toalha, essas coisas. Isso aqui ainda também é pra lavar na nossa máquina aqui. Ó, o vento tá vindo totalmente dessa direção, que é onde eu tava com medo da gente ficar meio desabrigado, porque nosso barco tá bem aqui. E ó, você vê que não tem um balanço na água, tipo uma onda, não tem nada, tem só o frisado do vento mesmo. Ó, não tem um barulho de cabo, de nenhum barco. Tá vendo? Bem tranquilo. Tem bastante gente que tem mola, né, que ajuda, mas tudo bem tranquilo. Aí, ó, pra vocês entenderem por que que não balança nada, você vê que esses barcos aqui já balançam. Porque eles estão só com um mole, né? Com essa proteção. E a gente tem mais essa aqui. Então fica bem difícil balançar ali dentro onde a gente tá. Ó, aqui balança. Tirei todas as tábuas, porque tem uma tábua que vai até aqui, a metade, ó, peraí. Vai tipo até essa linha aqui, assim. Que são essas madeiras que estão aqui em cima. E aí a gente acha que tá limpo, né? Porque é um lugar que a gente praticamente não usa. Fica tipo roupa de inverno, umas coisas que a gente nem usa. E tá um nojo. Tá um nojo. Então vamos limpar tudo isso aqui. E meu ajudante tá vindo. Então eu vou mostrar o antes pra vocês. Aqui eu devo ter limpado através do outro. Por isso tá meio limpo, meio sujo. E esse aqui. I have seen you here before. Ó, que delícia o papá de hoje. Semana começando por aqui, porque ontem foi feriado e estamos indo lavar roupa, olha só. Estamos levando as coisas pesadas, porque o resto eu já lavei quase na minha maquininha. E a gente vai aproveitar e mostrar um pouco da cidade, que a gente ficou impressionada. Assim, a gente não esperava que fosse uma cidade tão organizada, tão bonita, limpa. Então a gente vai dar uma geral aqui. Beto tirou o bote.
Estamos dando só assim uma limpada, porque a gente já tinha lavado ele em Badalona, então faz tipo um mês que a gente tinha lavado ele. E pra gente já começar a guardar. Tô guardando as roupas que a gente lavou hoje na lavanderia. Isso aí. Ó, esse corpo aqui é o nosso bote, que já está devidamente agasalhado para o inverno. E nós vamos passar mais uma lona e deixar ele guardadinho aqui em cima. Uma semana que estamos aqui em Melilla, cidade que nós estamos amando. Estamos muito contentes com as escolhas. E agora nós vamos conhecer a cidade antiga. A gente veio agora de manhãzinha, sabadão, que tá tudo fechado, bem tranquilo. E dar um tour, porque daqui alguns dias, daqui 5 dias eu já vou embora. E Beto fica mais um pouquinho. A gente agora tá correndo atrás da parte burocrática de embarque, de teste de PCR, de embarque do Google. E tem tudo aqui, tem todos os órgãos necessários da agricultura para fazer as coisas do Google, tem laboratório para fazer o teste. Não fomos no shopping, mas tem shopping, tem supermercado bom. Ela tem tudo, ela é autônoma. Aqui tem várias placas que falam, né? É cidade autônoma Melilla. Ó, pra vocês entenderem, a gente tá no porto que é atrás aqui desse negócio. É bem embaixo dessa torre aqui. E aí aqui já é o ferry, já é a parte do embarque. Tem um clube aqui náutico também. Ah, outra coisa também, o Beto vai pegar um ferry até Málaga, por causa do voo dele, que não dava pra ser voo daqui de Melilla com o Google. E aí a gente veio dar uma olhada aqui, ó, no porto. É bem do lado da marina, a gente andou 10, 15 minutos, então ele vai vir andando com o Google, pega o ferry. O aeroporto também é 3 quilômetros da onde a gente está. É tudo bem próximo, porque como é uma cidade pequena, pequena, porém tem tudo. Então estamos bem contentes. Melilla é uma cidade autônoma da Espanha. E assim como Ceuta, ambas ficam no continente africano, com Marrocos em volta. Tem apenas 12 quilômetros quadrados de extensão e 85 mil habitantes aproximadamente. Embora faça parte da Espanha, ela não é membro comercial da União Europeia, por isso que viemos até aqui para zerar a licença do nosso barco. Para quem não sabe, barcos que não têm a bandeira europeia só podem ficar 18 meses dentro da área comercial da União Europeia. O nosso tem bandeira americana, então tiramos ele para zerar essa contagem. Além disso, o imposto aqui é 1/3 do valor da Espanha, e algumas coisas são isentas. Estamos aqui subindo e aqui dá para vocês entenderem melhor o que eu tinha dito antes. Ali atrás é onde a gente está, que tem várias veleiras, dá para ver aqui. Aí aqui é o embarque do ferry e aqui tem um clube náutico. E essa torre aqui é uma torre só de... foi onde até o Beto foi. Eles têm toda essa cúpula aqui para conseguir ter a visão panorâmica da cidade, para a questão de segurança e tudo mais. A gente está bem próximo da polícia. Aqui o mapa, né, da cidade velha. A gente subiu aqui, deu a volta e agora a gente está por aqui. Eu não sei até onde a gente consegue ir, acho que talvez é só até aqui. Olha, tô cada vez curtindo mais o passeio, a cor da água aqui. É linda, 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 linda. Aí aqui atrás tem um museu militar. Tudo muito organizado aqui na cidade antiga, tudo muito bem conservado. Falei, tá incrível, incrível, incrível. I get it, like you said, it's alright.
this misery. I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. As I'm counting all the days till you come around, or will you come around? Nós vamos tirar agora a medida da base, né? Aqui, ó, bem o meio da base, a circunferência dela. A nossa dog house está se desfazendo, então resolvemos arrumá-la nesta temporada. Cotamos na Europa e os preços eram acima de 2 mil euros. No Brasil, para fazer com o Dalmo da Tlaloc, ficou mais barato. E quem conhece sabe que ele é indiscutivelmente o melhor do Brasil. Optamos em levá-la e deixar essa missão para o Dalmo. O resultado vamos mostrar quando voltarmos. Último dia em Melilla, fui fazer o teste agora, de grátis. E, gente, essa cidade é muito fofa. Olha isso aqui. A gente tá chocado, assim, com Melilla ainda. Enfim, eu vou antes com o Domênico. E Beto vai daqui 5 dias com o Google. Mas isso você vai ver no próximo episódio. Se você gostou, não esquece de curtir o vídeo e considere mandar um Pix, ou ainda se tornar um apoiador mensal, pois é assim que sustentamos os custos do canal. Obrigado por assistir até aqui, até a próxima semana, tchau e bons ventos!